Obviamente são jogadores diferentes do Ricardo do Corona. Corona é um jogador, aliás, o Ricardo é um jogador mais vertical, um jogador mais de corredor, que não explora se calhar tanto aquilo que é o corredor central. O Maxi é diferente do Ricardo também atrás, porque o Maxi dá-nos mais experiência. Se calhar no jogo em que ele jogou em Setúbal, e pensando eu naquele que foi o jogo em Aves, acho que eu necessitava na equipa alguém que com esse tipo de personalidade, de caráter na equipa, e sabendo aquilo que o jogo me ia dar, a verticalidade do Ricardo era importante em certos momentos, ou seja, foi por aí. Entretanto, o Maxi deu uma boa resposta. O Corona é um jogador diferente. Os dois são duas alternativas muito, muito boas, assim como tenho o Marega e o Hernani também podem, não, o Hernani é a sua posição natural, e o Marega pode fazer também de avançado mais sobre o lado direito, sabendo que a interpretação que ele tem com e sem bola no momento que nós, na nossa primeira fase de construção, na nossa segunda fase de construção e mesmo já na zona de criação, é um jogador que tem características completamente diferentes dos outros três que estamos a falar, ok? Sendo que o Corona, volto a dizer, é um jogador mais refinado em termos técnicos e que consegue explorar o jogo interior de uma outra forma que o Ricardo não consegue, ao mesmo tempo que o Ricardo é um jogador muito vertical e que nos dá uma profundidade no corredor muito boa. Ou seja, isso depende da estratégia para o jogo, depende do adversário que vamos ter, e importante é que eles todos estejam exatamente com um espírito fantástico. Eu estou-me a lembrar do Corona em Setúbal, entrou para o lado esquerdo e entretanto jogou do lado esquerdo e deu uma resposta também muito boa naquilo que eu precisava, que era um jogador que fizesse mais ou menos aquilo que com as suas diferenças, mas que o Brahimi faz, por exemplo, na equipa. Não sei se fui claro.